Eu andava com o carro, tava fazendo uns barulhos do lado direito, que blá, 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 parecia que tinha alguma coisa solta. Levei no mecânico, ele me disse, ó, se é amortecedor, você vai ter que trocar amortecedor e a suspensão tá com problema sério e isso fica um pouco caro. Então, como eu não tava a fim de gastar muito, eu voltei para casa, pensei, vou esperar um pouco mais para poder arrumar. Chegando em casa, eu vou mexer na bandeja ali. Eu já percebi que esse pivô aqui, ó, tava com problema, ele tá solto. Ele tá bem balançando, ó, ele trabalha e ele tem que se trabalhar bem firme. Então o que que eu fiz? Eu comprei o pivô, paguei R$ 40 e troquei o pivô e o problema resolvido. Então, é só pra vocês terem uma ideia aí, que se tem um barulho no carro, tem que dar uma verificada se não é pivô, porque geralmente é pivô. Esse pivô ele frouxa, ele fica batendo embaixo, daí faz aquele barulho, parece que tá tudo solto embaixo. Esse é o pivô da bandeja, ok?